Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês os meus tapetes de retalho. Eu fiz esse tapete mais ou menos em, acho que foi em novembro. Tem esse aqui, né, bem de retalho mesmo. A traseirinha dele é assim. Fiz errado aqui, ó, tá vendo? Mas eu cortei e ficou mais ou menos. Esses aqui, ó, esse aqui redondo, todos de quadradinho. Tem esse também, ele é todo de quadradinho. Aproveitei esses pouquinho aqui, ó, todos de, ó, é daquele saco de farinha. Fiz esse aqui, quase que todo preto, tudo de quadradinho. Tem esse também, ó. Aqui é moletom e aqui é, acho que é suplé, um negócio assim. Aí fiz esse aqui arredondado. Esse aqui é de, ó, nem tirei a linha. É jeans. Também de quadradinho. Ficou bonitinho. Faltou um. Lembra aquele que eu comecei a fazer? Que era bem grandão. Eu terminei ele. Ficou com 1,20 m, ó. Tá dando pra ver? Ele ficou com 1,20 m. Também fiz ele nesse saco aqui. Eu tinha dois sacos. Faltando um. Eu acho que tá faltando um. Eu vou procurar. Já volto com vocês. Não falei que tava faltando um, achei. É esse aqui, ó. Eu vou mudar a câmera aqui pra ver se vocês conseguem ver ele todo. Foi o melhor jeito que eu achei pra mostrar pra vocês, ó. Esse é aquele que tem 1,20 m, que ele é do tamanho da mesa, um pouquinho maior. Então é esse aqui. Eu vou mostrando e vou enrolando pra mim e mostrando os outros. Então tem esse aqui que é a passadeira. Tem esse aqui, ó. Esse aqui é no jeans. Todo beijinho. Colocando pra cá. Tem esse aqui que é preto com azul. Preto, azul e azul claro e azul escuro. Já fiz um. No saco de farinha. Esse aqui é todo preto e roxinho e violeta. Também no saco. Fiz tudo na vigorame. Na vigorame pretinho. Aí tudo em vigorame. Esse
Esse aqui de cor clara, ó, amarelinho. Ah, esse aqui é o que eu já mostrei esse. Esse outro aqui, ó, redondinho, é o mais gostoso de fazer, redondinho. Deixa eu comprar. Esse aqui é bem resto mesmo, sabe? Bem restinho. Esse aqui, ó. Eu gostei desse preto com rosinha e aqui branquinho, não disse também. E esses foram os tapetes que eu fiz. Também no jeans, ó. Tá bem emendado aqui, bem retalho, bem resto. Espero que vocês tenham gostado. Fui e tchau. Tenho.